E rapaziada, acaba aqui mais um vídeo pra vocês, muito do brabo. Se você for novo, se inscreve, moleque, me ajuda a chegar a 1 milhão de inscritos aí, meu sonho. Compartilha esse vídeo com seus amigos lá, mano, no WhatsApp lá, no grupo do Free Fire, ou com um amigo teu que joga Free Fire pra me ajudar ainda mais, tá ligado? Ativa o sininho de notificação e não esquece, mano, o mais importante é o teu like. Deixa o like aí e o teu comentário aí, que eu vejo todos os comentários e tô sempre fazendo ideia de vídeo de comentário, de todas as coisas aí, beleza? Segue no Instagram lá, mano, Cavajés com H no final, beleza? Valeu, tamo junto e fica com o vídeo, moleque. Joga um abrir. Que viagem é essa, velho? Já abro o Free Fire como? Carro esportivo Luz Estelar na velocidade royale por tempo limitado. Opa, gira agora. Rapaziada, bora girar que falaram que esse carro aí tem turbo, mano. Então bora girar isso aí, parceiro. É, tá bom. Já começa o vídeo aí deixando seu like, mano. Compartilha com seu amigo lá no WhatsApp lá, moleque. Se inscreve no canal se você for novo, ativa o sininho. Vamos pegar 1 milhão de inscritos aí, mano. Mas eu conto com você. Se você me ajudar, nós pega, mano. Tá certo eu falar nós pega? Não sei, né? Você parece burro! Que porra, eu botei pra equipar, como é que eu fiquei? Que merda, hein? Rapaziada, eu comprei aquele novo personagem que chegou, tá ligado? Dessa roupinha aqui, ó, essa roupinha aqui, muito da braba. Tô bonitão, fala tu. Caraca, gostoso demais, filho. Agora, ó, tamo com 5 mil diamantes, mano. Vamos aqui no Sorte Royale. Chegou o carro, mano. Vou pegar esse carro aí e vou fazer a trollagem do Zé Carri, mano. Mais do que um lixo. Já vamos começar aqui abrindo 10 caixinhas aqui, ó. Vai, moleque, aqui, ó. 10 caixinhas sem miséria, mano. Sem miséria, que o bagulho aqui é doido. Se não vir na primeira caixa, eu nem jogo mais, meu parceiro, vai. É mentira! Não vem na primeira caixa, eu não vou jogar mais. Mentira, eu vou jogar assim, rapaziada. Vamos lá. Aí, pra dar uma bugadinha, você vem aqui, pega aqui, ó. Você abre uma grade aqui pra dar uma bugadinha, né, rapaziada? Volta aqui na carrinho aqui e abre mais 10, rapaziada. Vamos que vamos. É o trem louco do YouTube, mano. Vai. Vai vir agora, hein? O carrozão, vem. Vem que eu quero fazer a trollagem do Zé Carrinho, mano. Vou matar geral de carro. Ainda mais que tem tubo, os caras não vão conseguir nem escapar. Nossa, olha essa prancha. E ela é permanente, tá? Bora, abre mais 10. Vai, mano. Se não vir nessa, vou fazer o bug na outra, hein? Aquele bugzinho que a gente fez, que a gente conseguiu aquela outra lá. Aquele pi. Não conseguiu? Vamos fazer o bug agora, vem. Vem no começo aqui. Você vem aqui, você bota squad. Começa a cancela. Começa a cancela. Eita, caralho. Começa a cancela. Começa a cancela, começa a cancela. Aí você vem e bota ranqueada. Botou ranqueada, desbloqueia teu microfone aqui e volta lá pra abrir as caixas, beleza? Não, mas você tem que botar ranqueada solo. Aqui, ó. É essa que vai vir, mano. Não veio nessa, mas vamos na... Nessa agora vem, rapaziada. Não sei nada. Nunca creio que eu vou gastar 5 mil diamantes e não vou pegar o carro, né? Meu Deus, meu Deus. Olha esse carrinho. Tchum, um, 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 um. Abre mais 10. Mais 10, porque naquele pique é nós. É minha última 10, rapaziada. Vai ter que vir nessa. Se não vir nessa, não vem mais. Ganhei! Porra! Aqui, quem é o mais gostoso? Quem ganhou de primeira? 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 Eu me arrependo de ter comprado 10 caixinhas, mano. Pô, mas já dava, cara. Falei que esse bug sempre vem, rapaziada. É o veículo. Vai! Veículo com nitro. Rapaziadinha, já equipei aqui. Vamos botar o modo clássico pra nós pegar e usar o Zé Carrinho. Porque eu não gosto quem usa o Zé Carrinho, quem é Zé Carrinho na ranked. Porque na ranked é a mal mancada, mano. Então bora aqui no Zé Carrinho aqui na partidinha normal aqui. Beleza? Modo clássico. Ô, jogo. Ali! Achei meu carro! Amém! Meu Deus! Sente a potência do garoto! Filho, eu tô mais rápido que o The Flash, parceiro. Agora vai geral morrer, pô. Tô boladão, tô boladão. Papo reto. Medir minhas costas, mano. Medir minhas costas. Papo reto. Vou fazer agora, eu vou matar todo mundo. Quero nem. Eu vou voltar lá onde o cara me deu tiro. Você me deu tiro. Você vai morrer agora, meu parceiro. Ali, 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 ó. Ah, pegou o carro. Safado, o outro cara tá lá em cima lá, ó. Vou seguir ele, vou seguir ele. Vou seguir ele, tá ferrado. Meu carro é mais rápido que o teu, otário. Ah, tá achando que tu é quem, ó? Vai pra... Vai. Vai, otário. Ah, eu bato no carro dele e meu carro fica parado? Que isso, mano? Logo eu, meu carro é o mais brabo que tem. Bora, pô. Vem pra cá, otário. Para de correr de mim, moleque. Vem cá, pô. Tá com medo, medroso? Ih, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Ih, se foi.
Zé Bochecha, mano. Esse cara se ferrou, hein, rapaziada. Brota, brota na minha frente que vai sair ferrado, vai sair pegado. Pode crer que foi uma honra pra você morrer pra mim, né? Já tá até me olhando ali, ó. Ele gostou. Tá falando, que carro legal, que carro impressionante, carro bonito, velho. Aí deu like, ó. Ele deu até like que eu matei ele, mano. Que ele gostou, foi uma honra, tô falando que foi uma honra. Aquele carro não sai daquela janela, aquele cara não sai daquela janela ali, né? Mó otário, cara. Vê ele pegar aqui, ó. Caça piloto. Bora, bota a cara, galera. Bota a cara. Entra na minha frente que tu vai voar 3 km de distância, mano. Quando eu pegar em você, tá ligado? Vou atropelar todo mundo que aparecer na minha frente, pô. Brota. Bora que eu tô rodando tudo aqui, não acha ninguém, mano. Vou voltar lá na cidade lá e vou procurar aquele cara lá que sumiu. Deixa eu voltar aqui. Senão trava. Não. Ali o cara ali! Volta, volta, tem um cara ali! Pra não matar, carro! Me ajuda! Carro, por favor, me ajuda. Sai daí, carro. Ali o cara ali, carro. Bora, carro! Como é que usa o tubo? Tem tubo aqui, isso aqui? Ai, Jesus! Fiz merda aqui, mano. Não, velho! O cara vai explodir meu carro! Ah, não. Você merece morrer. Você explodiu meu carro, mano. Filha da mãe, mano. Explodiu meu carro, otário do caralho. Cheirinho, saco derrubado. Olha só, meu Deus. Olha isso. Jesus. Quer que eu te mate? Vai ser uma honra. Se eu te matar, vai ser uma honra. Olha o cara ali. Caraca. Raspei nele, mano. Cadê? Vou de novo. Morreu? Já foi um. Cadê o cara que ele tava matando aqui? Matou, ele matou o cara que tava... Vamos lá pra onde? Já tem um cara me vendo aqui. Gostou do carrinho, bebê? Vamos pra Brasília. Mas tá geral aqui em Brasília. Ah, você é muito lixo, você só usa esse carro. Cara, eu acabei de comprar o carro, tô feliz. Eu tenho que achar alguma solução, algum uso pra ele, né? Gastei, pô, 5 mil diamantes pra conseguir o carro e não vou usar. Duvido, vou matar todo mundo, mano. E se não gostou, vai lá, compra o carro e faz o mesmo. Ó, tem tiro aqui na minha esquerda aqui. Acabei de ouvir. Vamos voltar pra esquerda. Alô, cara lá. Ih, vai morrer. Vai morrer. O carro é muito rápido, rapaz. Tem como escorrer, não? Não! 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 Ele explodiu meu... Cheirinho, saco derrubado. Tem que tomar cuidado pra não travar o carro, porque... Esse jogo aqui toda hora é travamento de carro. Nunca vi, mano. Aqui o cara aqui. Aí, ele. Caraca, tirei até o carro do cara do lugar, filho. Isso aqui que eu chamo de potência, parceiro. Vai, otário. Dá a cara aí pra tu ver. Ih, vai morrer. Ah, Jesus. Bora, seu comédia. Ah, quer apostar a corrida comigo? Tá ferrado. Ó, ó, ó o que eu faço com o teu... Ih! Como assim, mano? Não! Mano! Botaram fogo no meu carro, mano. Quem foi o comédia? Cheirinho, saco derrubado. Ah, entrou dentro da casa. Entra mesmo dentro da casa. Se sair de dentro da casa, tu morre, Zé Bochecha. Eu vou lutear um pouquinho e vou esperar o tempo dele sair. Quando ele for sair, filho, já era. Beleza. Agora a gente pega, rapaziada, e bora achar uma cura, né? O que esse cara tá fazendo aqui? Esse cara veio de brinde, né? Me dá um colete 3 e um capa 3. Vamos dar um rolezinho aqui só pra ver se a gente acha alguém, rapaziada. Correndo pra safe. Aqui o cara aqui. Quer pegar a tirolesa? E morre então, senhor. Tá, que você não morre. Que é mais fácil você morrer. Você aparece, mano. Tem 7 caras vivos, rapaziada. Já matei 2. Vou deixar meu carro aqui. Vou entrar pra dentro da casa aqui, rapaz. Tá gabando a gasolina. Esperar os caras saírem dentro das casas. Porque se ele rever o barulho de carro, eles rapidamente vão se esconder. Mas se o carro vir de surpresa, aí eu pego eles. Entrei no carro. Olha lá. Falei que o cara ia sair da casa agora. Tá nem ouvindo barulho, ó. Ah, não entrou dentro da casa, não. Entrou dentro da outra casa. Medros.
Eu e mais três caras vivos. Cadê esses caras, mano? Um tá naquela casa ali. Olha lá o cara lá em cima, lá. Já foi. Tá, ok. Foi um. O resto eu acho que tá pra lá, rapaz. Fechou pra mim de novo, rapaziada. Então eu tô na vantagemzinha aqui, né? Quando começar a andar o gás, eu vou pegar o carro e vou... Não tenho kit. Beleza, não tenho kit. Peguei o carro. Peguei o carro porque eu tô sem vida. Peguei. Ai, meu Deus, meu Deus. Olha o cara aqui. Peguei o carro porque eu tô sem vida. Se eu entrar no gás, eu morro. Ai. Ai. Bora. Não entra no gás não, vacilão, tu vai morrer! Não! O carro não tem jogo nenhum pra virar, mano! Mas tá bom, rapaziada, se você deixa o like aí, compartilha com seu amigo lá e... É nóis!